muito bem-vindos ao canal. Hoje temos o primeiro calendário do ano 2021 aqui no canal e não poderia começar melhor do que com o calendário da Essence. Tenho então comigo este calendário lindo e maravilhoso. Ele tem 24 janelas, portas. Diz que é o 24 Sparkling Moments of Joy. É muito bonito. Temos aqui uma, duas, três gavetas e nas gavetinhas temos então os produtos. Eu estou muito curiosa para saber o que é que está aqui dentro. Vamos lá então abrir o nosso primeiro calendário do ano 2021 aqui no canal. Eu comprei num site alemão. Posso-vos dizer que assim que o vi disponível, eu encomendei e passado uma hora de eu ter encomendado, já estava tudo esgotado em pré-venda. Eu vou-vos deixar o site aqui embaixo e vocês podem ver se quiserem. O único problema deste site é que os portes saem caros. Vamos lá então começar a abrir o nosso calendário, que eu estou muito curiosa. Vamos então ver onde está o nosso número 1. O número 1 está aqui em cima, vamos abrir. Número 1, já começamos muito bem. Temos um Luminous Blush com uma cor fantástica e maravilhosa, adoro. Tem esta cor linda, com umas estrelinhas. É muito bonito, é um blush lindíssimo. Eu super uso, é meio iluminado, tem uma cor maravilhosa. Número 2, vamos lá abrir. O que temos aqui? Temos aqui na caixinha várias mensagenzinhas muito giras. Eu não vou ler todas, senão vai demorar imenso. Número 2, temos um lip balm com uma cor fantástica, linda. Ele é roxo e tem cheiro de amora. Oh meu Deus! Um lip scrub, nem é lip balm, é lip scrub. Muito giro, muito curiosa para testar. Lindo e muito, muito, muito cheiroso. Número 3 está aqui. Uau! Um produto pequeno que é uma eyeshadow base, assim, muito gira, numa cor totalmente neutra. Muito, muito gira, parece muito bem e a embalagem é a coisa mais linda. Super Natal, super já aquele espírito natalício no ar. 4. Uma portinha maior. No número 4 temos stickers de unhas que são lindinhos, são muito giros, bem Natal. Eu não tenho assim muitas coisas destas, portanto, para mim, neste momento, vir não é grave. Há pessoas que não gostam de receber. Eu também não gostava de receber, mas agora até acho uma certa piada, portanto, gostei. Número 5. É um batom muito lindo, um lipstick. Não diz se é matte, se é. Uau! Nesta cor, que é qualquer coisa de fabuloso. Muito lindo. E tem o um cheiro normal de batom, não tem nada de especial. Lindo, gostei, batom, sempre bem-vindo. E a Essence tem bons batons. 6. No 6 temos esta embalagenzinha muito fofa. E eu acho que já sei o que é que está aqui dentro pelo peso. Exatamente. Exatamente, mas calma lá, nós temos aqui esta embalagem dourada maravilhosa e dentro desta embalagem de proteção bem feita temos um espelho que é igual ao calendário, que é qualquer coisa assim de fantástico. Adoro, adoro o pormenor de ter uma capinha para colocar para não estragar, super, super válido. Assim sim vale a pena receber espelhos. 7. Temos aqui uma coisa grande. O que é que será? É pena que o calendário, como é feito de papel, dificilmente vai dar para colocar e aproveitar. Mas pronto, temos aqui o set, temos algo dentro de uma embalagem. Temos aqui esta embalagem. Uau! Temos uma escovinha de sobrancelhas. Eu recebi uma há pouco tempo na Look Fantastic. É uma coisa que eu não tenho muito, por isso para mim é bem-vindo. Portanto, gostei. Vamos passar ao número 8. Parece-me outro batom. Mas faz-me lembrar um bocado o calendário de Douglas do ano passado. Do ano passado, sim, do outro ano também. O que temos aqui? Temos, acho que, uma base de unhas. Temos uma base de unhas. Eu acho que é base.
É. O que é que mandou cheirar, não é? Temos uma base de unhas, dá sempre jeito. Eu que tenho as minhas unhas sempre um lixo. É útil, portanto, gosto de ver aqui. 9. No número 9 temos uma máscara. Eu adoro as máscaras da Essence. Temos uma I Love Extreme Volume Mascara. Vamos abrir para ver o aplicador. Super bushy. Um aplicador bem gordinho. Eu gosto sempre de estar a experimentar coisas novas. Eu não uso muitas máscaras assim com o aplicador bem gordinho, mas gosto sempre de experimentar. Portanto, super válido. Perfeito. Número 10. Não comprei o ano passado este calendário, mas este ano não pude resistir. A Essence este ano vem com este calendário, esta versão do calendário. Depois temos dois calendários do It Yourself. Ano passado tínhamos só um, este ano temos dois. Ok, nesta portinha número 10 temos duas esponjinhas. Eu não tenho esponjinhas deste tamanho. Para mim é super útil para aplicar o corretor aqui em baixo. Às vezes é necessário uma esponjinha um pouquinho mais pequenina e acho super útil. E são uma coisa mais linda, uma cor linda que super combina que super combina com o calendário. 11. Vamos aqui a esta. Temos então aqui um creme, uma máscara de mãos com úrea e vitamina E. Temos uma máscara de mãos, ou seja, um creme de mãos. Deixa-me ver se está aberto para cheirar. Não está, eu não vou abrir agora porque eu já estou a usar um atualmente, aliás, dois, e quero terminar primeiro antes de abrir um novo. Mas é muito, muito bonito e é super útil. E sabemos que a Essence tem sempre produtos de unhas, por isso faz todo o sentido este produto estar aqui. Passamos então ao 12. O 12 temos um Kajal Pencil, que já é bem típico, não é? Quase todos os calendários vêm um lápis Kajal. Podiam usar outro, porque, ou então outra cor, porque é o preto, que é aquela cor que vem sempre em todos os calendários. Podiam inovar um bocadinho, talvez, não sei, uma cor diferente, acho que seria giro. Talvez a cor do calendário rosa, roxo, eu acho que sim. Não sei se muita gente iria gostar, mas eu com certeza iria gostar. Vamos então ao 13, também é uma janela grande. No 13 temos joias, acho que são aquelas... aqueles adesivos para colar quando fazemos uma maquilhagem diferente, e eu não tenho quase nada deste género, portanto é bem-vindo. É diferente, é colorido, dá para fazer uma maquilhagem diferente, portanto aceito. Ok, 14. Outra embalagem fechada. Outra embalagem, desta vez roxa. E aqui temos... Uau, temos um pincel! Adoro, adoro. Estou a precisar de comprar um conjunto de pincéis novos. Eu gosto dos pincéis da Essence. São bastante fofos, são bastante fáceis de usar. Têm boas cerdas, portanto, adoro ver este produto aqui. Passamos ao 15. Aqui, acho que é o batom. É assim, um verniz numa cor maravilhosa. E se vocês viram o meu vídeo de declutter de coisas de unhas e vernizes, devem-se lembrar que lá eu tinha um verniz da Kewkie com uma cor muito gira que eu acabei por deitar fora. Mas veio a cor de presente para o substituir, portanto, super, super contente. Vamos ao número 16. Onde é que andou o 16? Oh! No número 16 temos a famosa lima de unhas, bem dourada, bem natal. Ela é bastante boazita. Tem assim este e depois aqui atrás tem a cor. E temos também uma capinha para colocar, o que já é muito bom. Não é um item que me deixa assim muito contente, mas ok, cá está ele. Ok, 17. Está aqui. Acho que era um produto que eu já queria experimentar há algum tempo e ainda não tinha comprado. É exatamente. Temos aqui um Juicy Bomb de... não sei de que é, mas eu já vou abrir para cheirar, para ver. Eu já há muito tempo que andava a querer experimentar este produto.
Parece-me cheirar alguma coisa doce. Acho que é Proud Pitaya, se não me engano. O nome é um Shiny Lip Gloss. Ele está aqui, eu estou muito satisfeita. Depois temos o 18. Ups. Ok, temos aqui uma coisa que eu não faço nada de receber. Temos aqui uns elásticos ou umas pulseiras, não sei bem o que, eu acho que isto é o meu pulso. São assim uma espécie de umas pulseiras, talvez elástico, porque elas esticam bastante. São fofinhas, não é o meu tipo de produto, mas a Essence nos seus calendários tem sempre este tipo de coisas, assim como os esticas de unhas, assim como as limas, portanto... Apenas mais um acessório, pelo menos combina com o calendário. Temos o 19. Temos aqui mais uma embalagenzinha como a outra. Esta é bege, igualmente linda. E aqui dentro temos... Ups, voou! Temos outro pincel lindo, com o cabo dourado, exatamente como os outros da mesma coleção. Acho que estes são especiais para este calendário. Tem assim, eu acho que é mais um pincel de aplicação. Ele é um bocado mais fofinho, mas ao mesmo tempo é mais pequenininho, talvez mais de precisão. Gosto, lindo, vai super aqui para o pé dos irmãos, porque para mim estes produtos são super válidos. Número 20. Número 20 temos um Caring Lip Balm. Muito lindo. Este já não tem um cheiro tão bom quanto o outro. Este não sei de que é, mas já tem um cheiro super normal. Eu acho que até nem tem cheiro assim de nada de especial. Lindo, adoro, faz todo sentido. Inverno, daqui a pouco está aí. Nós precisamos sempre de hidratar os lábios. 21. Ok, temos um produto diferente. No 21 temos... Ah, eu acho que sei o que é. Exatamente. Temos este produto e ele é um revirador de pestanas, ou seja, um curvador de pestanas. Ele é assim, bem diferente daqueles que nós estamos habituados, não é? Eu acho que nem sei trabalhar com ele, sinceramente. Isto é uma patilha, eu acho. Exato. Ele tem uma patilha aqui atrás e depois colocamos aqui no olho e vamos pô-lo assim a funcionar. Ok, vou experimentar. Não sei se é o meu tipo de produto, eu não uso muito, mas este fica curioso, é bem fofinho, bem compacto, gosto. 22, está todo desfeito. No número 22 temos outro produto semelhante, eu acho que este é uma base. Deixem-me pôr os meus óculos para ver porque eu não percebi. O primeiro que recebemos foi este, muito, muito semelhante. Este é um primer de unhas e este aqui é um Fix and Glow Top Coat, ou seja, aquele é o primer e este é o top coat. Muito semelhante, a embalagem tem de ser ligeiramente diferente porque eles são iguais e é um pouco difícil distingui-los. E as letras são bem pequeninas e douradas, portanto é um bocado difícil distinguir, mas são dois produtos com dois intuitos diferentes. 23, estamos quase no fim. 23 é uma embalagem, uma portinha grande. Temos aqui aquele produto para limpar os pincéis. Ele aqui atrás tem uma ventosa e depois aqui à frente tem estes diversos piquinhos, não é? Ele depois fica assim também, diversos piquinhos para limpar os pincéis. Este produto para mim é super útil, eu super uso, portanto gosto de o ver aqui. Uma borracha um bocadinho mais rija do que aquele que eu tenho, mas é um produto útil. Gosto. E vamos para a porta final e terminar o nosso calendário, porta 24. Na porta 24, como não podia deixar de ser, temos um highlighter. Temos um highlighter bem bonito, numa embalagem bem bonita e eu acho super lindo estas estrelinhas. É um highlighter bem dourado, não é um highlighter para usar no dia-a-dia, sem dúvidas que não, mas há quem use e não há problema nenhum com isso. Mas para mim é um highlighter um bocadinho dourado demais para o meu dia-a-dia. Até porque eu no meu dia-a-dia não gosto muito de usar highlighter, apesar de ser um produto que eu gosto muito de ter. Não sei porquê, não faz qualquer sentido. Ok, temos aqui o nosso calendário. Temos uma boa diversificação de produtos. Não
é um calendário forte, é o típico e tradicional calendário da Essence. É fofinho, as cores são lindas, o calendário é giro, não é caro. Quero saber o que é que vocês acharam. Eu gostei. Fiquei aqui com esta caixinha. Este não sei se vou conseguir utilizar, como é cartão é um bocado difícil, mas esta aqui é um pouquinho mais firme. Eu acho que vou conseguir. Quero saber a vossa opinião acerca deste calendário. Vocês gostaram? Vou-vos deixar o site aqui em baixo. Como eu disse, os portes são um pouquinho mais elevados, mas quem tiver interesse em comprar, estão lá todos os calendários. Está este, está o da Catrice, está os outros dois da Essence, do It Yourself. Por isso, com certeza vão encontrar algo que gostem. Espero que tenham gostado do nosso vídeo. Por favor, não se esqueçam de subscrever ao canal e deixar o vosso like. Deixem-me um beijinho. Até à próxima. Tchau!